Então, tu falou uma coisa agora sobre a educação da tua mãe e tal. É, eu não sei se vocês sabem, né? Mas apenas 56% de nós mulheres gozamos, né? Esse é um número assustador. E 70% de nós, numa relação, não, né? Não gozamos. Então, tá complexo. Caralho, 70%? 73%, para ser mais exata. Dentro de uma relação longa, marital, não tem gozo. Da mulher? Da mulher. Não, homem. É, o homem vai gozar no tijolo, entendeu? O homem, ele consegue. Mas por quê? Tabu, crença, falta de clizinho mental ativado. Como é que o homem chega pra transar com a mulher? Ele trata a mulher como qualquer coisa o dia inteiro. À noite ele chega do trabalho, cansado, entra na caixa do nada, a mulher com a comida pronta, entregou a comida. Ele vai pro quarto, eles vão deitar, deu a propaganda do Jornal Nacional. Depois do banho, eles estão deitados, se preparando, ele vem, dá três beijos no pescoço, cai pra cima, transa e vão dormir. Em 3 minutos ele completa todo esse ciclo. A mulher precisa de no mínimo 20 minutos pra poder se aquecer e transar. Ou seja, no intervalo de 17 minutos a conta não fecha. E se mulherada que tá assistindo aí, quantas vocês conhecem ou vocês já passaram por um tipo de relação dessa? E é bem padrão. Então, como é que uma mulher e outra... Vamos para a minha culpa? Mulher não se toca. Mulher não conhece o corpo. Não, isso que eu ia falar. Assim, tem muita coisa antes disso daí também. Não, né? Tudo existe uma ponta de um iceberg. É. Vamos colocar antropologicamente falando, não vou tão longe. Estruturalmente, a cultura. É que assim, ó, eu só vou fazer um parênteses aqui. Tudo depende do que a gente tava falando aqui, da sua educação e da sua criação. Uhum. Porque, tipo assim... Vai, vamos supor, a família do Rafa ensinou ele que, tipo assim, não era certo fazer sexo antes de 18 anos, vamos dar um exemplo, não vamos nem falar de casar. De repente a menina, ela já teve uma cabeça diferente, ela já tá esperando que, tipo assim, vai, com 14, 15 anos, ela vai ter essa relação sexual. E a menina, se ela vai, for mais jovem, ela vai acabar ensinando muito o homem aí, porque o homem é um idiota no primeiro momento ali, na primeira vez... Não tem um homem que sabe o que tá fazendo. É porque os dois são atravessados da forma errada na questão da educação sexual, né? O homem é atravessado por qual? Pornografia? Não. Na grande maioria das vezes. Na grande maioria, mas eu acho que o homem, ele... Não sei hoje, né? Mas assim, o homem, ele é meio que forçado a isso. Como assim? Porque, tipo assim, os próprios amigos. Tipo, se ele não fala de mulher, se ele não... Pensa a cultura, uma... sim, é o machismo. Tipo, isso a gente vai colocar nessa palavra que eu odeio, mas ela existe. Machismo. É o menininho. É a cobrança social de você tem que comer alguém, você tem que beijar na boca, você tem que ser macho pra caralho, botar o pau na mesa e dizer isso foda. Ou alguns pais pegavam e levavam pra puteiro. Exato. Mas antes de... E dentro desse contexto, quando você tá sendo cobrado socialmente, você quer entender como faz. Você vai pra onde? Pra que tipo de conteúdo entender como faz? Pra pornografia. A pornografia, como é que ela vende o conteúdo? Três buracos. Cu, boceta e boca. E aí você chega pra fazer socação na gata. Mulher não soca na socação. Só 7% de nós mulheres gozamos via socação. O resto é uma questão de sensor. Então quando o cara diz assim pra mim, ah, eu não demoro, eu sou rápido, certo? O que é rápido? Ah, sei lá, eu duro 20 minutos. Eu falei, querido, isso espero... é uma lenda. Espero que a sua preliminar esteja em alta, porque 20 minutos para uma mulher sentar aquecida, só ter entrado nessa situação, com certeza ela ficou seca, incomodou, fingiu o orgasmo para tu acabar. Porque é ruim para ela. Né? A média do homem é de 3 a 5 minutos. Essa é a média. É uma média bem linda. Só que de 3 a 5 minutos para eu que preciso de 20 para estar aquecida, a conta não vai fechar. Só que se ele quiser me comer em 30 minutos me socando, não vai fechar, porque é ruim também. O que que eu preciso? Toques, beijo, estímulo, escuta. Que é as famosas preliminares, que isso é um tabuzaço. Total, total. É. Porque o homem foca no processo, ele não foca na construção. E outra, se ele mesmo fizer a preliminar, mas ele não lavou a louça, não botou o lixo na rua, mandou eu cuidar das crianças, foi jogar futebol e cagou pra todas as minhas tarefas, chegar em casa e quiser me comer, eu não vou gozar.
Isso aí não é nem a preliminar, isso aí já é uma prorrogação. Isso é na cabeça, né? Mas é a cabeça, é o clizinho mental. Eu preciso estar conectada aqui. Só cortando aqui. Vai. Você já falou três vezes. O que é o clizinho? Clizinho mental. É, vamos lá. A gente tem o clítoris, que é um bonequinho lindo, né? Que é o nosso pintinho que não nasceu, né? É que o não sininho, cresceu. É o nosso como sininho. Ele tá ali embaixo. Ah, uma tem coisinha umas linda. Aí que falam que tem um gigantesco, tem. Né? Pepecas e clítoris têm de diferentes tamanhos, formas e cores. E tá tudo bem, tá? Assim como o bilecos, sim, a mesma coisa. E aí o nosso tá ali com 10 mil terminações nervosas. Até outubro do ano passado nós tínhamos 8 mil. Descobriu-se agora mais 2 mil. Ou seja, é um objeto que nasceu junto com a mulher para dar prazer. Enquanto vocês têm cerca de 3.500 terminações nervosas e fazem um filho e gozam e morrem. Né? E ele tem um momento de platô, né? Você produz, você tem um pico e depois você vai ficar meio bomba, você fica levanta, não levanta. Você até os 80 anos você vai estar num processo de decadência absurdo. Então, foquem na preliminar e saibam os 864 pontos femininos para não se decepcionar lá na frente. Certo? Voltamos a falar do clítoris. Em compensação, o clítoris ele não vai morrer. Ele vai nascer lindo comigo e vai morrer lindo comigo. Ele não vai ter decadência. Ele vai me fazer gozar a vida inteira. Ok? Tá entendido. Então, lá é o clítoris. Eu apelidei como clizinho mental aqui. Quem é o clizinho mental? É a parte... Não é você acionar o meu clítoris. Você tem que acionar o meu desejo, a minha conexão. Então, não adianta você querer me pegar à noite... Se você foi um bosta a semana inteira, se você foi grosso, você não me cortejou, você não se importou com a minha fala, você não se importou com o meu desejo, você deixou a demanda da casa inteira para eu fazer a semana inteira e nem para guardar o teu prato da bancadinha da TV você fez. Isso no final de uma estrutura da semana, eu não vou te dar. E se eu te der... É porque eu tenho o seguinte raciocínio. Sou mulher, eu tenho que cumprir uma tabela, senão ele vai me trair. Aí eu vou te dar. Mas essa é uma merda. Pra ti e pra ela. Vamos olhar pra um cenário geral. Não vamos olhar pra nossa bolha de miolo de mulheres que leem, estudam, são formadas e têm uma cultura acima. Elas tendem a gozar mais do que quem está limitada... Acorda, trabalha, faz o filho, volta para casa, entendeu? Por quê? Porque não expande a consciência, tanto aqui quanto corporal. Então, isso é básico. Mas isso pro homem também. Mas o homem, independente, ele vai gozar. O homem, ele vai botar o impulso, é desejo, é outra situação. Entendeu? O homem, culturalmente, ele não pode chorar, ele não pode sofrer. Tem várias outras atravessamentos culturais.